acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Seichonoye Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNI Brasil, e acesse sni.org.br. Programa Seichonoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, feliz dia, um dia abençoado para trazer esclarecimento sobre espiritualidade, sobre a nossa relação com Deus. Está no ar o programa Seichonoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. É, acidentes em que morrem pessoas queridas deixam em quem fica uma pequena mas capital pergunta: por quê? Mas isso será entendido melhor em nossa palestra de hoje com o professor Yoshio Mukai. A forma de acidente faz nós identificar muitas vezes a nossa situação mental, por que que fez atrair esse acidente. Seja você também um mantenedor do programa Seichonoye na TV. Acesse o site sni.org.br/SNITV ou pelos telefones 0800-770-2600 ou 0-5074-4180 e transforme a sua vida e a de muitas pessoas através de sua doação. Muito obrigado! Tragédias em que morrem pessoas queridas, alguns ainda em tenra idade, deixam sequelas e uma pergunta: há alguma explicação espiritual para essas perdas repentinas e traumáticas? Os diversos aspectos de um acidente é o tema da palestra de agora com o professor Yoshio Mukai. Muito obrigado por esta oportunidade que estou tendo, mais uma vez, de adentrar aos seus lares para levar uma mensagem da filosofia da Seichonoye. Seichonoye é uma filosofia sem preconceitos ideológicos, raciais ou filosóficos. Então, gostaria que cada um dos senhores ouça como uma filosofia de autoajuda, e hoje vou usar o livro do professor Seicho Taniguchi, Assim se Concretiza o Bem, que é um livro muito interessante. No seu conteúdo tem diversos aspectos, como, por exemplo, a causa mental da moléstia ocular, doença da coluna vertebral, sobre o coração e sobre a questão da doença nos pulmões, né? Assim por diante. Então, hoje podemos dizer que podemos oferecer esse livro a qualquer pessoa do Brasil inteiro, devido à instalação da nossa livraria virtual, e vocês poderão então acessar e adquirir esse livro de qualquer canto do Brasil, tá ok? E hoje vou ocupar o capítulo 24 para falar sobre os diversos aspectos de um acidente, como que a nossa mente acaba atraindo o acidente. Então aqui está escrito assim: o fenômeno da avalanche mental, podemos dizer que é a ocorrência, é uma só, é o poder da mente que se manifesta. Então, tudo que acontecer na nossa vida, né? Aqui fala que é uma avalanche, mas na verdade é a nossa mente que estamos atraindo isto. Então, é muito importante compreender o que que é o acidente. Acidente é uma situação em choque de veículos, explosão de caldeiras, desabamento, inundações, e geralmente atraído pela mente em conflito em pequenos e grandes volumes. A forma de acidente faz nós identificar muitas vezes a nossa situação mental, por que que fez atrair esse acidente, né? Então, o fundamento dessa ocorrência é um só. Podemos dizer que se trata de manifestação da mente no ambiente, ou tudo que ocorrer na minha vida
A responsabilidade é única e exclusivamente minha, não pertence a ninguém. Porque eu, através do meu pensamento, né, eu vou construindo o fenômeno chamado o mundo que eu vou viver. E, através dessa construção da minha mente, eu vou atrair as consequências. Então, é importante que nós tenhamos, então, pensamentos sempre positivos e ver as coisas boas, para não atrair esse tipo de infortúnios, né? Mas a mente apresenta muitos aspectos, por isso, ao se manifestar no ambiente com aparência de acidente, este representa automaticamente a tendência mental que cada um de nós estamos vivendo. Então, está reforçando mais uma vez aquilo que eu estava acabando de dizer, né? Então, o importante na nossa vida é sempre nós procurarmos analisar a situação que ocorre na nossa vida ao lado positivo. Aceite ou não é, nesse ponto podemos considerar uma filosofia de otimismo e filosofia de pensamento positivo. Então, vamos dizer que, por acaso, como um exemplo, se você perdeu o emprego, estamos vendo uma crise bastante forte, mas acredite que é uma oportunidade para você despertar para uma situação melhor. Deus está reservando uma situação melhor para você e você deverá, então, procurar ver dentro da situação que você está enfrentando hoje o que, que é o melhor e vamos aplicar o que é mais positivo na sua mente. E você vai atrair exatamente essa situação. Aconteceu um fato muito interessante, que eu fui uma vez fazer um seminário em uma cidade e no percurso, a pessoa que veio me apanhar no aeroporto disse sobre um relato muito interessante, que ele é atacadista de cereal e que aquele dia ele tinha atrasado um pouco, fazendo eu esperar no aeroporto porque estava descarregando uma carga de alho. E ele disse que vende bastante alho na sua cidade. E eu falei, tem alguma situação que interessante das pessoas que comem tanto alho? Ele falou, lembrei de uma coisa interessante. Um gerente de uma empresa, né, um supermercado, ele perdeu o emprego. E um dia ele apareceu quando ele estava descarregando alho e disse assim, escuta, o que, que eu posso fazer agora? Ele estava com aquela carga de alho, então falou, o que você pode fazer agora, pegar um saco desse alho e sair na rua e vender picado. Você já está fazendo um trabalho. E aí ele disse, então me dá um saco de alho. Ele falou, mas espera aí, eu falei por falar, mas você era gerente de um supermercado e você vai vender o alho na rua? Ele falou, mas já não sou mais gerente de supermercado. Eu sou, né, uma pessoa que estou procurando emprego. E se isso me faz com que eu possa ter uma atividade agora, eu quero um saco de alho. Hã? E ele saiu com esse saco de alho nas costas, passou um bom tempo. E um dia, disse que ele apareceu e falou assim para ele, rapaz, eu descobri um fato, que realmente a venda a varejo de produtos, né, legumes, verdura, é uma boa fonte de renda. E quando a empresa dele mudou de cidade, quis convidar ele novamente para ser gerente, simplesmente ele disse, não, muito obrigado, agora vou montar a minha quitanda. E com certeza hoje deverá ter, não a sua quitanda, mas o seu empório ou o seu supermercado. Então, como encarar a situação? Não é? Perder um emprego é um acidente, mas se você encarar isso como um acidente, você fica machucado. Mas se você encarar isso como uma oportunidade, você poderá crescer através dessa oportunidade. Tá? À medida, está escrito aqui, à medida que for se elevando o nível da consciência da humanidade, esta deverá passar a julgar os fatos de maneira autônoma, atentando sempre ao critério, o que é bem e o que é mal. Então, vamos dizer assim, que aparentemente um pequeno desastre, né, seria um desastre. Mas se julgar essa situação como um bem, com certeza esse mal vai se transformar em bem. Eu li um livro de autoajuda, no qual figurava o presidente da Panasonic, né, na época que ele estava crescendo ainda,
E numa das fábricas pegou fogo por não ter cuidado com um material de autocombustão. E ele chamou imediatamente o gerente dessa fábrica e disse: você descobriu a causa do incêndio? Ele falou: sim, nós usamos esse produto que deveria ter mais cuidado e nós faltamos com esse critério. Ele falou: muito bem, volte para a indústria, comece a reconstruir sua indústria, e passou imediatamente para toda a outras indústrias. Esse produto, se vocês estiverem usando, faça um local adequado e guarde esse produto com mais cuidado. Então, o fato de pegar fogo é um acidente, mas o fato dele descobrir que ele usava esse produto em outras indústrias e tomou cuidado, então isso já se tornou, vamos dizer, uma situação benéfica, não é verdade? E quanto mais nós deparamos com esse tipo de acidente de trânsito ou de trabalho, né, nós vamos começar fixando no nosso subconsciente. Mas fixar de que maneira é a parte importante, né? Se você achou que o acidente de trânsito poderia ser evitado, vamos reforçar o lado que você poderá evitar. Descobriu que era falta de freio? Então, vamos cuidar de não andar mais com veículo sem freio, né? Tomar mais cuidado. Então, vamos dizer assim que toda a situação que nós estamos vivendo é um fato que nós podemos ver como um fato que está em movimento. A nossa vida está em constante movimento. A nossa vida está crescendo todo dia. O seu empreendimento cresce todo dia. Seu estudo tem que crescer todo dia. Ele é dinâmico. Então, dentro desse dinamismo de crescer, vamos ver o que, que você qualifica. O ruim ou bom? O desastre ou não desastre? Não é? Depende única e exclusivamente da sua cabeça. Diz que o homem não é escravo do ambiente e sim seu protagonista. Do contrário, um enorme perigo estará ameaçando o futuro da humanidade, né? Todos nós sabemos que o clima do globo terrestre está mudando, mas depende da conscientização de cada um de nós de como fazer, né, a nossa vida transcorrer daqui para frente. Se você puder evitar de jogar um lixo plástico e levar para a reciclagem, já é um ato que você estará contribuindo para não ocorrer o aquecimento do globo terrestre. Então, esses pequenos detalhes que ocorrem na nossa vida é que é importante nós estarmos sempre conscientes e vivendo, para que não ocorra um desastre maior dentro da nossa vida. E aqui está escrito assim: medidas mentais para prevenção do acidente. Os acidentes são a manifestação da mente ou sombra da mente. Repite-se diversas vezes sobre a mente, porque realmente a mente que está construindo tudo isso, não é? Então vamos dizer assim que se você tiver uma mente positiva, você vai atrair situações positivas. Mas se você tiver uma mente negativa, vai atrair situações negativas, não é? Uma vez lá no Japão, estava num seminário de empresários e ouvi um relato muito interessante. Tinha um empresário que tinha comprado uma passagem no avião que caiu lá já faz uns 10 ou 15 anos, um Boeing 747, né, com quase 500 e tantas pessoas. E ele comprou essa passagem para ir de Tóquio a Osaka. Mas quando chegou a passagem, disse que ele viu a passagem e algo dizia que ele não queria viajar, né? Chamou seu gerente e falou: olha, eu não quero ir amanhã, tem que ir para Osaka, mas você vai no meu lugar. Vai lá no aeroporto, transfira essa passagem aqui e vá viajar amanhã para Osaka. Aí no dia seguinte, ele estava trabalhando e quando ele ouviu pelo rádio que esse avião tinha caído, ele pensou: puxa, matei o meu melhor gerente. Pegou o telefone e telefonou para a casa dele. Escuta, você está ouvindo a notícia? A esposa disse: sim. Mas sim, não é sim não. Seu marido deveria estar lá dentro desse avião. Aí ela disse: não, mas meu marido, quando chegou ontem à tarde, com a passagem na mão, ele disse: eu não quero ir de avião.
desculpe o patrão, mas eu vou pegar trem-bala e vou de trem-bala hoje à noite mesmo. Ele já estava lá em Osaka, cumprindo a sua missão. Então vejamos bem que aquela situação que deveria atrair uma tragédia para a pessoa ou para a empresa mesmo, como eles estavam em outra sintonia, o próprio não quis, o gerente também não quis e não teve nenhum prejuízo. Eu achei muito interessante esse tipo de relato de experiência, né? Então vamos dizer assim que aqui também tem um relato de experiência dentro desse livro do senhor Kenji Iijima, de Hokkaido. Ele era presidente da Comissão de Prevenção de Acidente de uma Mina. Mas ele conheceu a Seicho Noie e achou que aquelas propagandas que tinha dentro da mina, toma cuidado, senão você vai, não é? Machucar, pode acontecer isso, pode acontecer aquilo. Ele achou que era uma situação contrária, porque a pessoa via aquilo lá e ficava com medo e acabava sendo atraído pelo esse acidente. Ele quis mudar essa situação. Então, a pessoa, a certa ocasião, machucou e veio lá falar com ele e falou, não, seu machucado não é nada, não precisa ir ao médico, não é? Recusou a dar o boletim para ele ir ao médico. A empresa ficou furiosa, né? Falou, o que é isso? Você é nosso empregado e tem que obrigação de cuidar dos nossos empregados e essa atitude é inadmissível. Ele também achou que ele exagerou um pouco, porque a função dele era cuidar dos acidentados, não é? Mas ele convenceu a diretoria que se através da mente a gente constrói, deveríamos ir sempre mentalizando coisas positivas para que as coisas encaminhassem perfeitamente. Aí a diretoria disse, então vamos fazer um acordo. Você pode aplicar, como um chefe de prevenção de acidentes, você pode aplicar sua teoria. Mas se a sua teoria não funcionar, você vai ser demitido sumariamente, porque você está indo contra a determinação da empresa. Ele aceitou esse desafio. E o que ele fez? Ele começou a fazer oração dentro da mina. O que tem que ver, né? Perfuração da mina, de extrair carvão e a oração. Mas é a vibração mental. Ele começou a fazer a leitura da sutra e fazer as orações e escrever, né, palavras positivas, né, para que a pessoa confie no trabalho que ele está fazendo e que faça esse trabalho acreditando que nada de mal poderá acontecer. Foi um fato muito interessante que aquela produção que os operários produziam, né, diariamente numa extração de uns 10 toneladas de carvão, eles passaram a ter uma produção de 20 toneladas, chegou até a 30 toneladas. Então foi um fato bastante interessante que aconteceu, né? E ele então naturalmente não foi demitido e foi então agraciado, né, pela empresa como um bom chefe. Então vamos dizer assim que tudo aquilo que nós queremos fazer, né, nós temos que sempre estar pensando na mente uma coisa positiva. E gostaria, então, que, se esse tipo de mensagem está lhe agradando, me ajude para que eu possa levar essa mensagem a maior número possível de pessoas, de todo habitante do Brasil, que é um vasto país, onde nós necessitamos levar essa mensagem com muito amor e carinho, mas, né, o custo é realmente bastante elevado. Gostaria, então, de ter a compreensão de cada um de vocês e, se puder nos ajudar, nós gostaríamos de poder levar essa mensagem a maior número de pessoas possível. Agradecemos o fato de vocês ter nos acompanhado nessa mensagem. Muito obrigado a todos. Muito obrigado pela sua companhia. E olha, gente, é sempre uma grande alegria ter você ao nosso lado para aprender mais sobre o amor, sobre Deus e sobre como ser mais feliz através do programa Seicho Noie, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigado pela sua participação mais uma vez. E para finalizarmos com chave de ouro,
Vamos ao nosso momento de oração, porque orar é criar o estado mental ideal para receber as bênçãos de Deus. Então, convido você, de repente você está em casa, no trabalho ou está no hospital, não importa onde você esteja, fique em posição de oração da Seite Noye e eu tenho certeza que as respostas necessárias virão para você resolver essa questãozinha aí que está, que veio como aprendizado, mas que às vezes incomoda. Vamos lá? Oração para se desenvolver vencendo as dificuldades. Deus é a fonte originária do universo e contém em si o infinito. Tudo o que existe no universo é imagem do infinito conteúdo de Deus que se projeta continuamente na tela de tempo e espaço. Devido a isso, não há dúvida de que hoje é melhor que ontem e amanhã será melhor que hoje. Mesmo que temporariamente se manifeste uma situação tenebrosa, não preciso ficar deprimido absolutamente. Mesmo quando tudo parece escuridão, o trabalho de manifestação da vida está sendo realizado. Disse que as plantas crescem mais durante a noite. Também a nossa alma, justamente quando a circunstância é adversa, e tudo ao nosso redor parece negro, faz reflexões e esforços diversos e então se desenvolve, evolui e progride nos aspectos que foram descuidados enquanto tudo corria bem. Aos olhos carnais, parecem existir dois aspectos na vida, o claro e o escuro. Mas para a nossa alma, ambos os aspectos são oportunidades para seu crescimento e evolução. Coisas más não existem em lugar algum do universo. O mal inexiste originariamente. Tampouco situações decepcionantes e desalentadoras. Minha aspiração é impulso da aspiração de Deus, que está se concretizando através do canal de manifestação que sou. Portanto, desde que eu não o obstrua com minhas próprias vacilações, hesitações covardes e temerosas, infalivelmente essa inspiração se concretizará.